Olá, o meu nome é Nathalie, eu sou psicóloga e faço parte da Cerebral Influencer. E hoje eu quero compartilhar com vocês o curioso caso de Phineas Gage. Em 13 de setembro de 1848, nos Estados Unidos da América, Phineas Gage e outros operários trabalhavam na construção de uma estrada de ferro. Para isso, era necessário explodir uma rocha. E Phineas era o responsável por essa explosão. Acontece que na hora que ele foi explodir essa rocha, ele acabou colocando pressão sobre a pólvora, e isso fez com que uma faísca fosse gerada. Essa faísca causou uma explosão antes do tempo, e Phineas acabou tendo o seu cérebro perfurado por uma barra de ferro, que entrou pelo seu olho, atravessou a parte frontal do seu crânio e saiu do outro lado. Bom, não se assustem com isso, pois Phineas sobreviveu. Por mais incrível que pareça, ele permaneceu consciente após o acidente. Foi levado ao hospital e pouco tempo depois ele estava de volta no seu trabalho, sem sequela nenhuma, aparentemente. Porém, as pessoas que trabalhavam com Phineas Gage, aquelas que conviviam com ele, notaram uma diferença muito brusca no seu comportamento. Ele começou a agir sem pensar nas consequências, passou a ser desrespeitoso e foi mandado embora do seu serviço por conta de insubordinação. Ele não conseguia mais seguir as regras e se transformou num outro homem. Sem conseguir ter outro emprego, Phineas Gage acabou se tornando uma atração num circo do Chile. E acontece que essa história é tão importante para a ciência porque antes desse acidente, não se sabia qual a importância dos lobos frontais. E depois desse acidente é que os cientistas puderam entender que os lobos frontais são responsáveis pelo comportamento, personalidade e sentimento das pessoas. Importante, né? É. O que vocês pensam sobre essa história? Deixa aqui para mim um comentário de vocês, eu vou adorar ler. Bom, vamos pensar fora da caixinha? Acesse o nosso site www.cerebralinfluencer.com.br. Obrigada!